Oi, crianças, tudo bem com vocês? Oi, crianças, tudo bem? Nossa, gente, vocês não sabem o que aconteceu. Eu e a Rose chegamos aqui de manhã e fomos recebidas por uma águia. Vejam só, uma águia, que linda! Crianças, e não era só a águia, vocês acreditam? No corredor tinha um leão, um enorme leão, olhando para nossa sala. Meu Deus, o que será que esse leão queria aqui na escola, hein? Na nossa sala, procurando um brinquedo, tinha uma cabra. Ah, sua cabra, você está procurando um brinquedo? Lobo, lobo, quem você procura? A Chapeuzinho Vermelho ou os três porquinhos? Uma onça. Ai, que onça mais linda. Ai, que preguiça. Acho que eu vou deitar um pouquinho aqui nessa almofada. Será que foi isso que ela pensou? E esse tubarão? Fora do mar? O tubarão será que fica fora do mar? Ai, que lindo! O senhor Panda veio brincar com as nossas bonecas. Até o dinossauro está olhando para as atividades que vão para casa. Acho que ele está conferindo se está tudo certo, né? Se as profs não esqueceram de nada. A tartaruga, como ela é linda!